obrigado pela presença de todos vocês aqui hoje. Nós faremos começaremos a turnê na semana que vem, oficialmente, no domingo, às 16 horas e às 19 horas, por duas semanas. Então, por favor, chamem os amigos, voltem mais vezes aos domingos, né? Obviamente, falta falar o dia. Muito obrigado novamente pela presença de todos vocês. E, maestro, vamos sair em ritmo de festa!